E galerinha, aqui fala que é o Cantor Rito, aqui com um vídeo para vocês. Ele trouxe para vocês Fogo Azul, o Blue Fryer, né? Foi lançado em dia 4 de fevereiro de 2021. Esse jogo aí vem nos desenvolvedores da produtora, mas como sempre vou deixar na descrição. Então vamos lá. Iniciar um novo jogo. Bom, como que eu não conheço o jogo, vou regular. Se eu ver que tá muito fácil, eu coloco no difícil. Beleza, começamos. Isso então é nosso personagem. Opa, isso dá dano. Perigoso, não toque. Esse jogo, galerinha, pelo que eu vi, esse jogo, pelo que eu vi, é com, é um, como se diz, um Souls-like também. Pelo que eu vi, né? Eu tô conhecendo o jogo agora. Tem mais coisa aqui? Ver. Aqui fechado. Armazém. Para a vida. Ah, lembra muito do Zelda, hein? Os corações ali. Sala de armas. Bancada. Bom, o gráfico tá bem bonito. Só não gostei da questão do processamento ali, que é forçado. Não deixa a gente diminuir.
Evitação. Tá, por enquanto só tem pular e... Ok. Tá, o que nós temos aqui? Essência de fogo. Fragmento de sombra. Trancada. Diários. Salvar. O gráfico. É esse aqui que eu não gosto. É ruim para o processador. Espírito também não tem nada. Ele tá rodando 4K, tá, galerinha? Então. Só dá opções, viajante. Ok. Lembrando bem Dark Souls, viu? Eu preciso de chave. Recipiente de almas necessário. Tá, vamos nos curar. Fechado. Tem mais nada ali? Não. Opa. Escudo. Ah.
Ah, o escudo dele é mágico. Tá, ele gasta aquele mana ali. Aqui, pegamos a chave. Tem nada ali? Não, não. Ah, tá indo de boa. Guardião do fogo, bom. Eu vi uma coisa lá em cima, hein? Mas como é que eu vou pegar aqui dali? Jeito tem. Mas não deve ser agora, né? Entrada do nada. Graça de Lula. Tá, deixa eu dar uma melhorada aqui, ver se tem como. Não tem. Queria mexer no brilho. Opa. Que é isso? Uma bolsa. Até 3 mil minérios. Ah, tá, nosso escudo. Alma do nada. Nossa espada. Nó realmente muito branco.
Dá uma melhorada nesse branco. Porque senão fica inviável enxergar, né? Aí, dá uma melhoradinha. Como se você tivesse uma lanterna na cabeça. Realmente é isso. Tá, vamos recuperar nossa vida. Beleza. Entrada do nada. Nada. Ok. Vamos lá. Uma porta aqui. Então essas portas do nada são recurso pra nós, né? Beleza. Nada. Ah, isso aqui nem. Ah, é. Podia se eu cair, eu morro, né? O gráfico tá bonito, isso é incontestável. É... os comandos estão respondendo bem, isso é um bom sinal. Eu tô jogando a manete, que eu acho que é mais prático, né, para esse tipo de jogo. De vez em quando dá umas travadinhas, mas é porque eu tô rodando em 4K, então é aceitável, né? E também porque eu tô gravando, então... Ah, tem tempo? Ah, não, peraí.
Volta aí, peraí. Se tem tempo, você espera. Tomar no cu, cara. Você foi lá e caiu, velho. Carniça. Já não gostei. Tem que ter tempo pra poder abrir porta. Não presta. Pra gente correr desesperado. Sempre assim, toda vez que a gente tem que correr desesperado, não dá certo. Beleza. Vai alguma coisa? Ah, vou fazer um escudo e o escudo não funcionou. Aí é foda, né? Temos pra lá, temos pra cá. Ok, minério esmeral. Aqui seria a Fresh Travel, né? Nossa, Fresh Travel pra salvar o ponto salve, né? Mais um ponto salve. Tá, tem pra lá e tem pra cá. Tem uma porta pra cá? Não tem. Não tem. Eu queria um. Pra mexer no brilho, né? Tá com brilho muito, muito em cima. Ah, tem uma porta ali. Eu quero ver o que é que a porta tem. Ah, mas não dá pra ir lá não. Tá. Ah, peraí.
espírito. Ah, tá, pra gente equipar. Ok. Mana. Beleza. Precisa agora de 20, beleza. Então, nós aumentamos nossa mana, nossa magia, né? Olha, filho da mãe. Dá pra gerar a câmera? Não. Consegue carregar mais o quê? Essência de fogo. Ah, tá. Então só posso carregar duas por vez. Tá, né? Bom. Tá. Beleza, são 30, né, que a gente conseguiu. Beleza, fomos no Safe Point. Poxa, ali tá bem alto, hein? Será que vai? Beleza.
Sério? Ah, ao menos eu não perdi os negócios. Ah, já vai virar mesmo? Beleza, pega mais uma vida. Ou mais um coração, né? Não pode ir. Ah, temos câmera. Olha, assim isso aqui era bem melhor, hein? Tá, deixa eu... Não. Coisa, né? Achei que poderia ser alguma coisa para aquela portinha ali pra abrir, né? Mas não é o caso. Esqueça. Arr. Bom, se tá dando esses corações aí sim. Posso saber que vai ficar bem difícil. Espírito não. Mana, né? Salvar. Tá, nós temos que ir lá naquele que canta ali, então. Como é que tá longe, hein? Bem longe. Ah, tem um túnel ali. Não, é o túnel que a gente vê.
E só tem um pulo. É o tom que a gente veio. Difícil, hein? Será que dá por aqui? Muito longe. É o jeito é pular lá mesmo. Não tô vendo outra solução. Tá, vamos ver se recupera o sangue. É, recupera o sangue. Opa, asas de diamante. Ah, túnica. Já foi? Ah, tá. Ah, agora que eu vi. Tá. Tá, deixa eu ver. Bom, só tem esse por enquanto. Não, não é levitação. Ah. Pra lá não tem mais nada. Vou tentar por ali. Ah,
Sempre amarelinha ali embaixo. Ah, trem chato, hein? Aê! Eu acho que fez tudo, né? Tá faltando mais algum? Mais nada ali, só se tiver aqui, né? Mas eu acho que aqui eu já fui. Certeza que eu já fui. Ah! Mais uma? Opa. Oh. Thank you.
Encontra o santuário na floresta, da floresta, né? É, deve ser ali mesmo. É, acho que colocar na dificuldade mais difícil fica mais interessante. Ah, foi mal. Boa. Mineiro de safira. Ah, lá tinha um baú, né? Opa. Mapa, mas a gente não carrega. Ah. Opa.
Deixa eu só pegar isso aqui. Nero Safira. Vamos ver isso aqui. Beleza. Ah, cara, você não foi porque você não quis, filho da mãe. Agora para onde aqui? Para onde, meu jovem? Para onde? Descer? Ah, olha só. Ah, eu não fico muito tempo nesse aqui, porque eu sei que é armadilha. Não tem nada aqui. Beleza. Bom que... O bom é que ele não tem alguma coisa pra lá. Não. Bom que ele não tem controle de vigor, né? Se tivesse. Ah, velho, sério, não. Só pular o trem. Poxa, tá faltando um ainda, hein? Oh, meu Deus, que fresco. Será que tem alguma coisa lá embaixo? Você conferir, né? Ah, tem. Beleza. Cadê? Ó, jurar que ele já tinha caído. Ó, carniça. Bom, mas já peguei o negócio. Thank you.
Beleza. Tá. Moinho. Ah, tem outro ali. E será o quê? Será do Zamote? É, esse aí já não tem. Caminho da Vitória. Eu peguei? Ah, peguei. Ah, ele se pula, ele te levanta um pouquinho. Era do nada. Tá. Ai. Beleza. Beleza. Ah, ficou faltando ainda? Ah, sério, mano? Aonde que esse tempo ficou faltando? Ah, que se dane. Beleza. Bom, eu achei que ia ser um...
Tá, vamos ver aqui. Espírito, eu tenho alguma coisa? Nada, né? Não tem. Inventário. Deixa eu ver uma coisa. Parece que tem que ter alguma coisa. Nicho de essência, não dá pra combinar. Diário. Não, solta não. Não. Muleta de fogo. Tá, então ganhamos uma habilidade aqui. Deu uma travadinha ali. Caçador de espírito. Ok, então um espírito, ele vem do espírito aqui.
Sentinela da Tempestade. Duração de corrida. Fantasma de sangue. Alma congelada. Esse aqui me interessa mais, mas eu não tenho. Recolhei espírito. Tá. Tá bom. Nicho de espírito. Não, peraí. Tem como subir? Não. Minério de safira. Minério de safira. Beleza. Por isso que ninguém visita ele. Armadilha no cenário. Só deixa eu... Thank you.
Morumbi. Feira. É, como é que sobe ali? Isso, apressado. Safira. Nada lá não. Tarefa do elevador cumprida. Ok. Okay.
É, eu acho que deu pra gente fragar o jogo, galerinha. Deu pra gente fragar o jogo aí. É. Bem legal. É. Aqueles que gostam de jogo com desafio. É uma boa escolha. Isso. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de comentar, tapa no like. E é isso aí. Totoro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
Thank you.